mais trabalhou na história de Tubará, deputado Cláudio Casado. Deputado Federal Cláudio Cajado, número 2522. Vem cá, Cajado, esse é meu deputado. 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 Vem cá, Cajado, compra uma casa de verdade, traz recursos do governo. Primeiro eu queria agradecer a presença de todos vocês que estão acompanhando a gente nessa caminhada. A campanha do nosso deputado Cláudio Cajado é uma campanha simples, porque é um deputado que trabalha por Itumará. Quando a gente fala de Cajado, a gente fala de uma obra de Cajado, é tudo verdade, pessoal. Não adianta vir com conversinha, com desculpa, com deputado Copa do Mundo, porque o nosso é de Itumará, gosta de Itumará e trabalha por Itumará. E aí, de vocês, e falar o meu sentimento hoje em Tubará. Vivemos em uma cidade que nós gostamos, que nós amamos, mas que está, de fato, abandonada pelo atual prefeito. Me permita falar, Cajado, porque eu sou filho de Tubará,
eu amo a minha terra e tenho que contar a verdade. E ele, recentemente, inaugurando pedra, foi no Tubarão e disse que ia trazer aqui um deputado que trabalhava, porque em Tubará não tinha deputado que trabalhava nessa terra. Isso é fato. Mas isso é mais uma mentira do prefeito, que deve estar ouvindo a gente agora. É mais uma mentira, porque Cajado todo mundo conhece. As pessoas saem na rua não é para conhecer o deputado, mas é para dar um tchau, uma salva de palmas e soltar um beijo para Cajado, que conhece e é da nossa terra. E ele me fala o seguinte: se não morasse em Dias d'Arna, certamente moraria em Tubará, porque tem compromisso com a nossa cidade. Então não vou prolongar, que o deputado tem viagem marcada, mas fica aqui a minha mensagem: vamos trabalhar firme e forte, a campanha está na reta final, a nossa campanha vocês sabem como é muito pé no chão, é no dia a dia, de porta em porta, o pessoal está levando a nossa mensagem, levando as verdades de Tubará, e eu queria contar com vocês no dia 3 de outubro. Então quando chegar na urna, vá colado com o Cajado, é 25, 22, é o nosso deputado. Eu gostaria de também cumprimentar o ex-prefeito, meu amigo Cláudio, que está aqui embaixo, não quis subir, porque está com o itinerário dele, já está saindo, mas é uma pessoa que merece nosso respeito, que está ao nosso lado, caminhando com a gente. Não estava no carro com a gente, porque estava dirigindo seu carro, mas está do nosso lado, merece todo o respeito. É que eu queria pedir uma salva de palmas para Cláudio, nosso amigo. Então vamos junto, Tubará. Vamos junto, obrigado pela atenção e dizer a vocês que a nossa campanha não será, porque já é vitoriosa. Até que a seja tudo, muito obrigado. Beleza, Tubará? Prazer grande estar aqui no meio de vocês. Quero cumprimentar o Dr. Regis, Dr. Kleber ali conosco. A diversas lideranças políticas aqui conosco. Eu fico muito feliz em poder estar aqui com tantas amigas, com tantos amigos, com pessoas que não são apenas eleitores de Cajado, mas amigos de Cajado. Essa que é a grande diferença. E aqui, eu soltei aí um panfleto, né? Eu acho que vocês já viram aqui esse panfleto na minha campanha. Já tiveram a oportunidade de ver o panfleto. Esse panfleto, o doutor Regis está distribuindo. E tem mais de 30 obras que eu trouxe para Tubará. Mais de 30. Uma delas aqui, ó. Essa belíssima urbanização da Lagoa.